Hello? Okay. You sure? Don't ask me again. AI. How are you? Good. I just told him to surprise me. Now I'm questioning my ability to consume food. Hey, there's no right way to eat it. You kind of just got to make it happen. But trust me, your life will never be the same. I promise I got more going on in my life than issues with sandwiches. Trust me. He actually thinks he can get people to believe that. She's got jokes. But Reggie's honestly worth the trade. We're both from New York, and for once, the bread was not totally lacking. The bread is always lacking in Los Angeles. It's the water. The water in New York is better. Have you ever had a bagel in Los Angeles? No, you don't get a bagel in Los Angeles. You know better than to get a bagel. Anyway, my blood sugar is taking a nosedive. We've been traveling from Minneapolis all day. I just don't want to pass out in front of you. Hey, no. Take your time, man. I mean, I got no place else to be. Wait, y'all say you came from Minneapolis? Sometimes coaches get swept up in deals just as much as players. Now we're in Minneapolis. Here we are. What, did they throw in a foosball table for you two or something? Large Marge. It gives you a rubdown. Great masseuse. Deep tissue. Swedish. She's all elbows. In the good way. Yeah. Yeah, hold up a minute, though. I mean, the Minneapolis G League, I mean, aren't they out of Des Moines, mm-hmm. Iowa? I didn't say we came from Des Moines. I said we came from Minneapolis. So the NBA. Wait, y'all working with the T-Wolves? This guy. I mean, he's not as perceptive as we thought he was. What's been going on with you? You keep your expectations low and wow. You don't get okay, disappointed. Well, hey, yeah. You know what? Congratulations. Seriously, that's Thank really you. Exciting, let's, you guys. Let's that's get awesome. To the chase, AI. We caught wind of that tape of you ranting. It doesn't matter what Wayne Hoops HQ proved, okay? We know that wasn't the real you on the tape. We know you. We also had a call with Paul Tatum, and he told us what was up. Yeah, he told us about the games this season. And he set him up against a dragon. Now you let Marcus shine in that Hoosier gym. So we went back and we watched the tapes. Oh, yeah? What'd y'all think? Your win shares are off the charts, AI. You look great, kid. You look great. Probably the best you ever played. We have one game left this season. One. Mm-hmm. Okay. Against the Spurs. You know. And Marcus Young. Yep. Every game he's putting up huge numbers. And when he's at 100, he's basically unstoppable. And the guy we got guard him, he's out. He's out. So that's where you come into the picture. I mean, you know his moves, right? You know how to defend him. Yeah. You can get inside his head. He's not on your level. AI, you know that. That's why we're here. So a trial. Came to talk to you. One shot. One game. Hang on a second. Like, so what are the strings? No strings. There's no strings. Do you see strings? There's no strings. It's just win. Right all the wrongs. Okay, and next year you'll have your choice. You could pick and choose where you want to go in the organization. Miami. Chicago. Palm trees. He sees it. Look at him. So the question is, are you up for it? What do you say? I won't let you down, coach. You earned this, all right? Now prove us right. What's your name? AI! AI! Don't overextend. Mm-hmm. Marcus will make the mistakes if you let him flow to you naturally. Man, I am nervous. I know. It'll keep you on edge, okay? Visualize. Execute. So, how's Fort Wayne? Cold. Snowy. This is your time, AI. Take it. I just wish this wasn't over. It's not over, we'll just be something else. Will I see you again? I hope so. No, man, I already told you. Marcus Young does not appear for anything less than $50,000. Well, does he get to keep the ride? Okay, yeah, he'll think about it. You get better reception outside. Nah, it's okay. I did what I needed to do. Everything good? Yeah.
It's great, man. That's great. Awesome. Wow. Look at you. I'm proud of you. Marcus was an easier coat to ride. Oh, so you threw me away the second you realized I had other plans than being a mercenary, take no prisoners, kill. Man, I don't know what you're talking about here. Only you could have helped Marcus edit that audio. Look, man, I want you both to succeed, but sometimes you gotta make a choice. This area is for players, staff, and approved guests only. You none of those. It's a business, man. Not if I can help it. And one of the feel-good stories of the year, the emergence of AI. Worked his way through the G League. Still learning how to create fathers, but he's a great prospect. Trust me, this guy's like double-sided tape. He gonna be sticking, hurry. AI's first taste of the NBA. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira aqui no NBA 2K19. Cara, que situação tá vivendo o nosso menino Sibi, velho. Que situação tá vivendo o menino Banks. Depois aí de uma reviravolta que eu particularmente não esperava, eu não assisti nenhum gringo, cara, o que aconteceu na história. Cara, que situação que a gente passou. A gente acabou passando aí depois de sair com um amigo, né, com o Howie lá, um amigo de time. Soltamos fogos, pegou fogo no hotel, o Marcos Young gravou e liberou pra mídia. E aí a mina do Sibi, né, cara, que é a Nick, a jornalista, acabou escrevendo uma coluna sobre isso, né, informando a situação, e depois, logo depois surgiu o vídeo, aí o Banks até botou a culpa na mina. Cara, que situação, velho. Ainda teve ainda a traição do Coleman, né, o garoto... O mano lá do Sexto Sentido, que era o nosso gerente de mídia, ele acabou indo pro lado do Marcos Young e nos traiu, cara. Eles criaram aí um áudio editado e liberaram pra mídia. Isso acabou complicando a nossa vida ainda mais, velho. Mas graças a Nick, né, cara? Que personagem na história. Graças a Nick, ela conseguiu aí, então, tipo, provar que o áudio era editado. E aí teve uma reviravolta e agora um gerente aí que a gente conheceu lá no começo da carreira, lembra? Ele era gerente ou treinador do Soul Bay Lakers, né? Que é o time do Lakers na G League. Ele veio nos convidar pra jogar pelo Minnesota Timberwolves. O único jogo da temporada que a gente vai jogar. O último jogo da temporada. Valendo, provavelmente, vaga pros playoffs, né? E a gente vai enfrentar ele, Marcus Young. Ele é jogador do San Antonio Spurs, vai estar do outro lado. E nós vamos enfrentá-lo hoje nesse vídeo. Eu vou tentar colocar o jogo completo pra vocês. Hoje é domingão, então vou tentar colocar o jogo completo. Vou só dar uma editada e tal, dar uma cortada aqui e ali, mas eu vou deixar o jogo completo pra vocês. Mais de 30 minutos de vídeo, como vocês vêm me pedindo, porque provavelmente esse deve ser o último episódio da história do 2K19, certo? E eu vou falar um pouco mais da história no fim desse vídeo. Cara, eu tô realmente muito surpreso como foi bom, cara, até aqui. Vambora. And it's amazing. Final game of the regular season upon us. Some teams have nothing to gain by playing their starters. But Shaq, you can't rest guys the way you used to. Yeah, you can. The way the league sees it, unless a guy's injured, he should play. You know, ticket prices are high. It protects the fan. And again, if you get hurt, just call me. Man up. I got that icy hot for you. Oh, no question. But you can also manage the minutes, though. You can really do it. Guys just play a certain amount and not really overdo it. Just be smart about it. You know, Popovich is great at that. It hurts right here. Do you have some icy hot? Actually, I have some right here, Ernie. How can it be icy and hot at the same time? I don't know, but it is. I can't tell you the formula. It's pretty amazing. That's amazing. Man up. Yeah. Here's Kevin Harlan. It's like wet and dry. You man up too, Kevin. You're wet and dry at the same time. Luck, Marcus. Please. Enjoy your first and last game in the league, chump. Hey,
Mano, que cuzão esse Marcos, né, velho? Olha isso, cara. Mano, eu vou jogar pra caralho nesse jogo, na moral. Vambora. É isso aí, a bola vai subir pro nosso primeiro jogo na NBA. Vambora, jogando aqui uma única chance que a gente tem de imitar, uma única chance que a gente tem de jogar muito bem na NBA. Contrato de um jogo com o Minnesota pra provar nosso valor, porque o cara já avisou, né, que vai ter ofertas aí se a gente jogar bem. E a gente vai poder negociar contratos com o time da NBA na off-season, né, cara, no final da temporada. Então vamos deixar aqui o jogo completo pra vocês, que eu vou acabar com o Marcos Young hoje, ó. Vou tentar jogar aqui o mais sério possível, cara, mano. Eu vou falar um pouco da história também durante esse vídeo, quando tiver momentos mais fáceis aqui no jogo. Não! Boa, não caiu. Não quero deixar esse cara jogar hoje, velho. Crossover. Segura. Calma. Vem comigo. Butler. Andrew Wiggins. Olha o Wiggins. Quem lembra, né, velho? Wiggins. É também uma nostalgia a gente começar. Uma nostalgia e também uma ironia, né? A gente começar aqui nossa carreira de PG no Minnesota, né, cara? O time aí que ficou eternizado numa carreira de PG. Tá vendo? Um pouquinho que eu vou falar, eu perco completamente a concentração, mano. O time que ficou eternizado aqui com uma carreira de PG, né? Com o CJ. Fez história aqui no Minnesota. Passa lá, Gibson. Vai, Gibson. Sacode a criança não, velho. Butler. Segura. Calma. Tem que forçar, vai. Vamos, Butler. Fake. Goaltending. Boa. Deu assistência pra gente. Então vou tentar me concentrar aqui um pouco pra gente jogar bem. Porque eu não sei muito sobre os contratos, né? Apesar de eu já ter visto que já como que funciona. Mas eu ainda não sei como que vai acontecer na hora da negociação, se eu preciso tirar uma nota boa aqui pra ter o melhor contrato e tal. Então eu quero jogar um pouco mais concentrado, tá ligado? Olha o Marcos Young, mano. Ah, não. Vambora, Butler. Wiggins, vem. Vamos matar a saudade, Wiggins. Vambora. Pick and roll. Wiggins! Voa, garoto! Showtime! Andrew Wiggins! Que momento! Andrew Wiggins de volta ao canal! Já começando com duas assistências, marcando o Young, ó. Cara, que moleque cuzão, né, mano? Vambora, Butler. Meu momento agora. Agora é meu momento. Crava lá, garoto. Vou falar um pouco da história aqui, enquanto o jogo vai acontecendo. Cara, eu já falei isso em 2-3 vídeos seguidos, que eu gostei muito da história do TK19. Me surpreendeu de forma muito positiva, cara, porque eu não esperava nada muito longo, mas eu esperava algo que embarcasse, tá ligado? Algo que tivesse muita qualidade, e teve, né, por ser justamente a versão de aniversário da 2K. O que me incomodou, na verdade, calma, a única coisa que me incomodou de verdade nessa história do 2K19 foi o... Ó, a minha aí. Vamos lá dentro. Towns. Sacode a criança. Olha o Towns. Rebate é meu. Vai, Towns. Duas vezes, tô errado às vezes? Ah, bom. O que me incomodou, na verdade, na história do TK19 foi o fato de a gente não poder escolher sequer um apelido, né, mano? Botar um apelido diferente, todo mundo foi o AI, né, mano? Fazer o quê, cara? Isso realmente me incomodou durante a história, mas... diante de tudo que foi mostrado, acho que é pequeno, né, velho? É claro, eu preciso jogar um pouco mais do jogo pra eu fazer mais comentários pertinentes sobre a jogabilidade pra vocês, mas eu ainda tô aqui no prólogo, né? No prelude, no começo do jogo. Então, mais pra frente, com certeza. Ele tá roubado, hein? Vamos, Butler. Vambora, Crawford. Vamos, Butler. Voa, garoto! Showtime! Mais uma alley-oop, Jimmy Butler. Voa, meu garoto. É, rapaz. Voou. E sobre a história em si, eu já falei, os personagens, cara, eu gostei demais, cara. Até o Roy, tá ligado? É assim que pronuncia o nome dele, se eu não me engano, né? O colega de time lá que soltou fogos com a gente. Ele apareceu bem pouco, mas todas as vezes que ele apareceu foi um alívio cômico. Opa, aqui não, neném.
deu bloco, hein? Vambora. Ó, ó. Ah, não, agora forcei. Boa, Butler. Butler! Ah, pensei que ele ia cravar, velho. Todas as vezes que nosso colega de quarto apareceu, nosso colega de time, ele era o alívio cômico, ele vinha com uma frase engraçada, né, mano? Aliviava um momento. Então, assim, ele foi chave do processo da nossa história, né? Ele chamou a gente pra soltar o fogos lá e acabou dando a merda que deu. Então, assim, todos os personagens trouxeram algo pra gente, né? Pro Banks, no caso. É, trouxeram um ensinamento, trouxeram uma coisa diferente, né, cara? O próprio Vingador, o Zach Coleman, tipo, de certo modo ele colocou a gente no radar da NBA, né? Com os mixes lá que ele editou, mas depois ele nos traiu junto com o Marcus Young. Olha o Crawford, velho! Tá com lenha pra queimar ainda, hein? A Nick, mano, o que falar da mina, né, velho? Ela é escritora lá de esportes, então ela aliviou nossa barra e por causa dela a gente ganhou esse convite aqui pra jogar no Minnesota, né? Mano, Marcus Young, apesar de ser um cuzão, né, velho? Desculpa a palavra aí, você que assiste na TV. Desculpa a mãe aí que tá ouvindo. Apesar de ser um vacilão, né, mano? Mas ele, cara, é um personagem com bastante valor, assim, que eu digo, bem escrito, né? É um cara que participou com a gente, aí ele pareceu ter amolecido lá, né, depois que a gente teve que fazer aquele comeback lá. Mas aí ele nos traiu depois, mano, aí ele dividia quarto com a gente quase saiu na mão. Então, assim, cada personagem, eu não preciso nem falar do Taylor, né, velho? Não preciso falar do Taylor, né? O careca, mano, ele é brabo, ele foi brabo nessa história, né? Ele veio como o veterano que ia dar conselhos pra gente e acabou aí sendo muito bom na história. Então, assim, o que eu quero dizer? De uma forma geral, a história dos Q19, apesar de não ser nada muito grandioso, assim, nossa, velho, eu tô realmente surpreso que isso aconteceu, mas foi divertida. Até aqui tá sendo bem divertido, e se terminar nesse episódio, né, que eu acredito que vá, até porque depois desse jogo provavelmente a gente vai chegar na NBA, né, já que a gente vai negociar o contrato, acho que já vai ser legal, mesmo sendo assim aparentemente curta, durou quase 10 episódios pra gente aqui, então não é bem curta assim, mas foi legal, até aqui foi bom, se terminar agora vai ser ok, eu não vou reclamar, se tiver mais, claro, eu vou gostar bastante, então, mano, me surpreendeu positivamente essa história. Como eu falei, cara, o que mais me incomodou, a única coisa que me incomodou, na verdade, assim, gritante, tipo, eu não tô nem conseguindo lembrar de outra, de tão insignificante que foi, caso tenha tido algo que me incomodou, foi o fato de não poder escolher o nome, né, o apelido, que eu tava esperando que pudesse, né, já que era fácil o seu nome, né, então, tá ligado? A mina perguntou no trailer qual é o seu nome, aí todo mundo falou o mesmo nome no jogo, isso realmente incomodou um pouquinho, mas é só um toque chato, tá? Então vamos voltar pro jogo aqui. Tô com 2 pontos, 4 assistências. Vamos tentar jogar um pouco melhor agora. Vambora. Bate na massa, garoto. Ah, rebote. Towns. Cadê a falta, velho? O cara se pendurou no Towns, mano. Vambora. Fiquei um pouco no banco no segundo quarto, né? Vamos tentar jogar um pouco melhor agora. Opa, pirulito roubado. Vambora. Butler. Butler. Bela bola. Calma, calma. Nossa, Young marcou. Oh, fake. Caiu no fake, baby. Ó, ó. Infiltração, vou dentro. Forçante, não. Ai, como é que não caiu essa bola, boa, Towns? Como é que não caiu? 32 a 20. A gente vai ganhando muito bem. Bom, eu tenho que jogar bem e também não deixar o Young jogar, né? Esse é um dos principais aqui desafios. Não. Não. Não, foi bloco nele. Toma, toma, Young. Hoje não. Bloco no Young, aí é bom, eu gostei. Segura, segura. Calma, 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 vai. Queria forçar um pouquinho aqui pra tentar fazer meu nome, né? Levanta, levanta. Oh, showtime. Que bola levantada do Towns, ó. Se liga. Moleque também, ó. Finaliza a layup, baby. Moleque faz tudo. Que bola, hein? No post ali com Towns. Olha que cravada em cima do Marcus Young. Sai daí. Calma nessa hora. Marcação, levanta a mãozinha, levanta a mãozinha. Opa, opa, Butler, Butler. Ai, não roubou, já tava lá na frente, vocês viram? Rebaixei meu. Vambora. Vambora, vambora, Butler, Butler. Lá do outro lado, Wiggins. Vamos, Wiggins! Pra três! Andrew Wiggins. Young? Não, não, não. Pega ele, pega ele! Rebote, boa! Não, não, ele não vai jogar hoje, não. Vamos, Butler.
Vambora, Butler. Butler! Não caiu. Não caiu, mas acho que também tinha já acabado o tempo, né? Halftime! Intervalo de jogo. Jogo completo pra vocês hoje. Provavelmente um vídeo de mais de 30 minutos. Já vale o like? Deixa o like aí pela história, pelo 2K, pra fortalecer aqui o trabalho, que é sempre muito importante aqui pro crescimento do canal, pra ter sempre mais vídeos, né? Mais pra vocês, beleza? Dá uma olhada aqui no celular que fez um barulho. Bom, vambora. O Wiggins falando. Vocês lembram, né, cara? O Wiggins, cara, é uma ironia, como eu falei no começo do vídeo, né? Eu joguei com o CJ aqui, fiz história aqui no Minnesota, e aí começar mais uma carreira de PG, dando o primeiro passo aqui no Minnesota, é até fica especial, né, pro canal. Apesar de que provavelmente eu não vou fazer a carreira aqui. Eu sei que muitos estão pedindo, mas, cara, eu já fiz uma história com o CJ aqui, então já é suficiente. Vamos deixar essa história quieta, guardada aí numa gaveta. Não vamos mexer nisso não, cara. O CJ já fez a história que ele tinha que fazer aqui no Minnesota. Vamos buscar histórias em outros times, certo? Quem não acompanhou, cara, dá uma olhada aí na playlist do canal da história do CJ aqui no Minnesota. Foi muito bom, não? Merda, deixa ele pontuar. Dá uma olhada aí na playlist do canal, que foi muito bom a carreira do CJ. Pra muitos, a melhor carreira do canal até hoje, né? Vamos ver se o Banks consegue chegar perto, chegar próximo, ou, quem sabe, ultrapassar o que foi o CJ, será? Vamos lá, Towns. Isso, Towns. Que belo arremesso. Que belo, sem medo. Sem medo. Recebeu e chutou. 39 a 24, vitória tranquila até o momento. 6.5 assistências e 2 rebotes. Jogo bastante equilibrado. Marcação do Yang. Aldridge. Não, mão na cara dele. Não, hoje não. Você não vai jogar hoje não, Yang. Você é cuzão, mané. Não vai jogar não. Ah, Wiggins. Wiggins sempre forçante, né? Saudades, Wiggins forçante. Ô, Yang. Yang. Não. Não, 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 não. Não, passa a bola. Você não vai jogar não. Não, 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 sai, Towns. Sai, sai, Gasol. Yang. Marcação, ó. Ó. Vai pra onde? Não, passa a bola. Tu não vai jogar, não, filho. Você não vai jogar. Eu acho que ele pontuou duas vezes, só que eu tava meio distraído falando, né? Foi isso? Se eu não tô enganado? Vambora. Towns. Vem, Towns, vem comigo, vem comigo. No giro? Falta. Falta dele, Yang. E que vacilo o Yang, né, cara? O Yang conseguiu convencer. Na verdade, eu tava pensando, enquanto eu finalizava a legenda, que a legenda do vídeo, do último vídeo, né, do penúltimo, penúltimo vídeo, se eu não me engano, que o Yang, quando a gente chegou no quarto lá, quando a gente tava na estrada, lembra que a gente tava na estrada lá no hotel antes do Fogos, o Yang tava falando no telefone e, revendo depois, me pareceu ser com o Coleman, né? Que ele falou que queria que ele explodisse e tal, e aí ele não continuou o assunto. Boa, mais uma assistência aqui com o Crawford. Ele não continuou o assunto quando a gente entrou no quarto. Ali já era com o Coleman, né? O Coleman já tava nos traindo ali, né? Então, cara, que vacilão o Yang, né, mano? Não só o Yang, como também o Coleman, né? O Coleman era da cidade, velho. Tipo, pra que o cara fez isso, né, cara? Ambição e dinheiro fazem as pessoas realmente cometer atos que não dá pra explicar, né, mano? Realmente é complicado. Tô naquela cena do quarto. Calma, calma. Marcação. Marcação. Opa, Bruno, vem, vem. Vamos, Butler. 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 Voa, garoto. Jim Butler. Aleio. Se liga. Ginobili. Tentou sair ali. Olha o Bruleto roubado. Olha o contra-ataque rápido, ó. Olha o Butler. Tava ligadaço. Aí não dá tempo, Ginobili. Sai daí. Então, vambora, vambora, vambora. Calma a marcação. Yang no banco, né? Jogando mal, tadinho. Tá jogando mal, tadinho. Tá doente. Vambora. Não, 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 não. Sem falta, velho. A gente tá ganhando aqui, vamos ganhar bem. Vamos dar uma surra no Yang. Sem falta, velho. Foi pro banco? É, foi pro banco. Deu voltar só no último quarto agora, hein, treinador? Porra, vai me deixar tanto tempo assim no banco? O dia é pra mim, o dia é meu. Isso é normal na NBA, na verdade, né? Do lado do Wiggins aqui, ó. Wiggins, Towns ali também. Isso é normal na NBA, jogadores receberem contratos de 10 dias, receberem contratos pra um ou dois jogos, pra provar algum valor, né? Isso acontece, ó. 20 pontos de vantagem, tô voltando aqui no último quarto. Marcos Yang também tá do outro lado lá, já me marcando, ó. Bate pra cima dele. Vambora.
Tentar passar dos 10 pontos. Ó, o Butler. Bora, Butler. Devolve comigo. Ah, demorou demais, Gibson. Meu Deus, cara. Olha o contra-ataque agora. Agora segura aí. Danny Green. Vambora, marcação. Danny Green ainda tá aqui, né, cara? Se eu não me engano, o Kawhi não tá mais aqui. Mas também o DeRozan não tá aqui, né? Ou tá? Se não me engano, não, né? Eu acho que eles acabaram tirando os dois aí. Pelo menos aqui no Prelude, né? Não sei como é que tá no jogo. Ó, por baixo. Release perfeito, Green. Não sei como é que tá no jogo. Tem que dar uma olhada depois. Mas Danny Green, se eu não me engano, ele foi na troca do Kawhi, né? Pelo DeRozan. Não é isso? Me corrija se eu estiver errado. Marcação do Yang. Mas o DeRozan não tá aqui e o Kawhi também não tá aqui, né? Marcação. Calma. Não vai passar não, não. Passa, boy. Isso, tu não vai jogar hoje não. Tu vai jogar hoje, Marcos. Vem. Faz aqui. Vambora, Butler. Vamos jogar. Queira jogar, Butler. Towns. Devolve, solta Towns. Olha o Towns, poxa. Ah, Towns. Mas eu também perdi ali a batalha dentro do garrafão, né? Sai, Gibson. Não, ele passou. Agora ele conseguiu passar. Aí ele... Ah, rapaz, olha só que abusado, rapaz. Calma. Vem, Butler. Bora. Arremessa, Butler. Mano do céu. Não vejo a hora de ter essa badge, né, velho? Será que eles tiraram essa badge? Não sei. Dá pra você mandar os jogadores arremessarem, né? Na hora que você quiser. Butler, arremessa, velho. Wiggins. Ah, mano, mas aí o Wiggins tava também marcado, né, velho? Porra, Butler. Olha aí, ó. Os caras vão chegar, velho. Desse jeito os caras vão chegar, velho. Time out. Bring it in. You gotta maintain pressure on Marcus, you got me? Don't let up on him. Y'all want this win? Let's go get it, come on now, bring it in. 1, 2, 3, break! Olha só, mano, o moleque é muito capitão, velho. Tinha que ser PG, não tem jeito. Já chamou o time ali pra vitória. Vambora, essa vitória vai ser nossa, com certeza. Esse jogo aqui tá controlado, relaxa. Calma. Estão aqui no isolation com Yang, Butler. Trabalhou, Wiggins. Arremessa, não refuga não, meu filho. Calma, vamos chamar aqui. Eu ia chamar no giro, mas vambora, Gibson. A minha estamina tá acabando muito rápido, cara. Tem que comentar isso aí depois. Nossa senhora. Foi pra dois. Menos mal, né? Foi pra dois. Ó, marcação pressão em cima da marcação deles. Marcação logo em cima ao Butler. Calma, Butler. Boa, garoto. Tô tentando marcar aqui a saída de bola, né? Pra tentar chegar no placar, mas eles não vão chegar, não. Yang. Calma, sai. Ai, Gasol. Ah, Gasol. Marcação. Ó, lá embaixo. Não, está, pula não. Tá no chão, meu filho. Rebote. Ainda bem que ele errou. Vambora. Rodney, no giro. Olha lá. Lá em cima da bandeja. 11 pontos pro menino Banks. 11 pontos pra ele. 7 assistências, 3 rebotes. Tô escolhendo aqui muito bem os arremessos pra não fazer besteira, né? Esse é o principal. Calma. Green pra cima ali do Butler. Green. Nossa senhora. Que arremesso do Green, né, mano? Vambora. 1:20. Esse jogo aqui a gente tem que controlar, hein? Os caras estão tentando chegar aqui, mas. Não. Pensei que a gente já tinha caído, velho. Ah, ele já tinha caído no drible. Não, assim ele ficou na marcação, mano. Opa! Ah! Como assim, velho? O cara não perde a bola, mano. Olha isso! Não! Olha isso, cara! Que isso, cara! O cara não perde a bola. 4 de 12. Ah, Yang. Tá bem marcado. Passei. Calma. Vem, Taos. Carlos Antônio Cidades. Cravando na cabeça aí, ó. Ele que tá com um over bastante alto, né, nesse choque. Okay. Deve tá interessante jogar do lado dele, hein. Acabei de lembrar disso agora.
40 segundos. Não, não, não. Boa, não caiu. Boa, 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 boa. Vambora, vambora. Butler. Calma, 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 calma. Para na marca do treinador. Vamos, vamos. Taus. Devolve, devolve. Boa, Taus. Na bandeja! Anyone! Sexta e a falta pro menino Banks. Vambora. Green. 72 a 54. Uma surra vai levando o Marcus Young. E a gente vai ficar com a vitória aqui, faltando 25 segundos agora. Ginobili em quadra. Young foi, foi pro banco. Não teve uma noite boa, não. Foi muito bem marcado, né? A maioria das vezes aqui. É marcação, marcação. Acabar. Ah, eles não vão arremessar, né? Olha, deixei o Ginobili sozinho. Ah, Ginobili, isso aí foi pelo por todos os seus anos, hein, Ginobili? Essa bola aí foi pra sua aposentadoria. Vai acabar na minha mão. Vai acabar e é vitória do Minnesota Timberwolves. Vitória aí do time do menino Banks em cima do Marcus Young. A vitória da redenção, a vitória pra lavar a alma aí do menino Banks, mano, depois da traição, da safadeza que fez o Young com o Coleman. Big Tony! I didn't think I'd see you here. I'm here as a fan, not as a scout. Thanks for the show. Hey man, so what you think? Am I running yet? Like, this is just the beginning, kid. But you're gonna have a lot of teams to choose from this summer. I'll make sure of it. Welcome to the NBA. Hey. Thank you. Thank you. Yeah. Tremendous game tonight, and I'm sure there'll be many more to come. But let's start with your name first, AI. What does that stand for? It's my name. Muito foda, né, velho? Muito maneiro, velho. A gente teve ali um encontro com o Vingador, que na verdade, durante toda a história, ele, né, o Big Tony, ele que é o verdadeiro culpado pra gente estar aqui na NBA, né, cara? Porque ele que foi ver o nosso jogo lá na China e ele que nos recomendou pro Salt Bay Lakers, né, que o cara contratou a gente, depois trocou a gente pra Indiana, lá pro Mad Ends, né, mano? Mas, Mad Ends, isso. Mas, mano, pois é, vocês já ouviram tudo que eu tinha pra falar da história, não tem mais o que falar, né, mano? Só, assim, eu não sei se acabou aqui, na verdade. Se vai ter mais alguma coisa mais pra frente, eu espero que sim. Mas eu gostei muito de como foi aí. Cara, eu tava realmente, assim, muito receoso, é a palavra? Com medo, porque, mano, não vai ter draft de novo, mano, vai ser uma merda. Saudade de draft, volta college, volta high school. Mas, cara, foi legal, foi diferente. Teve G-League, teve China, mano, foi legal. Apesar de não ter tido uma história de como o moleque chegou na China, mas teve flashback no draft, enfim. Foi ok, não foi ruim, né? Foi bom. Também não foi mais ou menos, foi bom. É isso, galera. O que vocês acharam? Vocês gostaram da história até aqui? Vocês gostaram da história? Como é que foi aí desenrolar pra vocês? Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário aí no vídeo. Não esqueça também que lá no Twitter a gente tá tendo uma discussão sobre o time que o menino Banks vai jogar na NBA. Então se você puder colar lá, vai ser sempre muito bem-vindo, valeu? Fui!